nesse momento de dor e de agonia de várias famílias aqui no Guarujá, a solidariedade do povo guarujaense está de parabéns. E aqui, o palco da tragédia toda, e ali muita gente soterrada. Tem muita gente trabalhando no esforço de resgate nos locais da catástrofe. O Paulo's Restaurante está colaborando, fazendo marmitas para alimentar as pessoas que lá estão trabalhando. Os bombeiros, os brigadistas, os voluntários, os próprios moradores. Você pode fazer parte desse esforço. Traga alimentos que nós faremos ainda mais marmitas. Vamos todos ajudar. Guarujá, no que diz respeito à solidariedade, está de parabéns. Mas ainda podemos fazer muito mais. Participe! Thank you.